gente, aqui é a Kai e hoje eu venho comentar com vocês três livros que eu quero ler até o final do ano. Antes de começar o vídeo, já se inscreve no canal e já me segue lá no Instagram, porque lá eu consigo ser muito mais ativa com vocês. Posto várias coisas legais durante o meu dia e consigo conversar melhor com vocês. A gente tá muito mais próximo lá. Então, vai lá e segue o Garoto do Vlog. Gente, final do ano tá chegando, né? O que foi esse 2020, pessoal? Sério, eu não sei o que aconteceu em 2020. Parece que ele nunca existiu. Metade do ano eu passei dentro de casa. Mas o final do ano tá chegando e com isso as nossas metas estão chegando, né? A hora da verdade. Eu separei aqui três livrinhos que eu quero ler até o final do ano e resolvi mostrar para vocês quais são esses livros. O primeiro livro que eu quero ler até o final do ano, eu já acho que eu vou ler ele esse mês mesmo, é o Pequeno Manual Antirracista da Djamila Ribeiro. Esse livro aqui, ele é um livro do tamanho da minha mão, então ele é bem pequenininho e ele é bem fino também. Ele tem 135 páginas. Então, eu acho que eu vou ler ele super rápido. Mas então aqui a Djamila vai mostrar pra gente, né, que a gente não precisa ser só contra o racismo. A gente precisa ser antirracista. Então eu acho que é uma obra que vai me acrescentar muito mesmo. E deve ser muito enriquecedor. Muita gente fala muito bem desse livro. Esse livro aqui foi de uma troca no Scooby. Ele tá super bem conservado. Acho que a pessoa leu só uma vez. Mas é um livro que eu basicamente vou ler e tenho certeza que eu vou ter muito orgulho de ter na minha estante. Então, esse daqui provavelmente já vai entrar para as minhas leituras de novembro. Outro livro que eu quero ler até o final do ano, gente, é um livro que quando ele lançou, ele simplesmente lançou, eu fui lá e comprei na pré-venda mesmo, porque eu já tava surtada nele, que é o H.H. Holmes, da Caveirinha. Esse livro aqui vai contar a história do H.H. Holmes, que é esse cara aqui que é um serial killer, que, tipo, gente, sério, ele é da década de 1860, então ele é um cara super antigo, assim, um serial killer muito, muito antigo. O que acontece, gente? Ele estava construindo um hotel. Ele meio que hospedava pessoas nesse hotel e ele usava esse hotel para esconder os corpos das vítimas dele. Então, esses corpos eles só vieram a ser descobertos muito tempo depois. Eu acho que esse cara aqui, eu não sei, eu posso estar enganada, mas eu acho que ele nunca foi punido pelos crimes dele. Porque eu acho que quando descobriram todos os corpos, todas as vítimas, eu acho que ele já tinha morrido. Eu não sei, mas eu acho que sim. Posso estar errada. Mas, gente, esse livro, ele tá numa edição impecável. Eu não sei se vai dar para vocês verem. Provavelmente não, mas aqui ele tem uns negócios. Muito bonito. Aqui tem verniz localizado, ele tem algumas imagens também por dentro, né? E ele tá lindo, gente. Sinceramente, assim. Tá muito lindo. Por ser um serial killer bem antigo já, né, de 1800 e tralalá, eu tô muito curiosa para saber como é que eles descobriram os corpos, como é que esse serial killer fazia, como é que ele escondia tanto corpo. E nunca ninguém nem desconfiou, assim, que o cara escondia os corpos dentro do hotel que ele mesmo construiu, sabe? Enfim, eu quero ler esse livro até o final do ano. Provavelmente vai ser o próximo livro de True Crime que eu vou ler. Me contem nos comentários se você já leu, se você quer ler esse livro aqui. E o terceiro livro é um livro de ficção, né, que se chama Entre Quatro Paredes. Esse livro aqui, se eu não me engano, ele já tem um tempinho de lançamento. Acho que ele foi lançado em 2017. Eu lembro que eu tinha parceria com a Record nessa época que eu pedi, mas acabou que o livro foi extraviado e eles não me enviaram um exemplar. Então eu fiz uma troca no Scooby pedindo esse livro aqui. Ele também tá super conservado, parece que ele nem nunca foi lido. Mas aqui a gente vai conhecer a Grace e o Jack. A Grace e o Jack são casados e basicamente, aos olhos das pessoas, eles têm o casamento perfeito, né? Tudo é perfeito, onde o Jack tá, a Grace tá, onde a Grace tá, o Jack tá. E eles se tratam super bem e, enfim, parece o casamento dos sonhos. Mas o que ninguém sabe é que entre quatro paredes as coisas são completamente diferentes. Entre os dois, se eu não me engano, esse livro aqui tem gatilho para violência doméstica. Eu tô bem ansiosa para ler esse livro, porque ele também vai falar sobre relacionamento abusivo. Eu acho que relacionamento abusivo é uma coisa tão frequente, que a gente banaliza e romantiza tanto, que a gente precisa de mais livros, né? Neste quesito, para que as pessoas acordem, né, e se deem conta de que elas estão vivendo um relacionamento abusivo, ou de que pessoas que ela conhece estão vivendo um relacionamento abusivo e nem
sabem, porque normalizam muito essa situação. Eu tô esperando muito desse livro, tô bem ansiosa pra começar ele. Provavelmente vai ser uma das minhas leituras de dezembro. Eu não sei, talvez eu encaixe ele esse mês de novembro agora. Pode ser, talvez, quem sabe. Bom, gente, esses são os três livros que eu quero ler até o final do ano. Me conta aí nos comentários se você já leu algum desses livros. Ou se você também quer ler algum desses livros aqui que eu mostrei. Me conta aí nos comentários também quais os livros que vocês querem ler até o final deste ano de 2020. Que, meu Deus do céu, que ano foi esse, né? Enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de curtir o vídeo que me ajuda na divulgação do canal. Se inscreva no canal pra continuar me acompanhando. E ative o sininho pra receber os próximos vídeos aqui embaixo. Todos os links para a compra desses livros vão estar aqui embaixo na descrição. Comprando com o meu link, você ajuda a saúde aqui do canal. Então é isso. Mega beijo. Tchau, até o próximo vídeo.